E aí, mano, finalmente saiu a Season 4 do COD e ela tá de volta, mano. A carne do COD Warzone 1. Ou será que não? Ou será que não, mano? Fica aí a questão. Colocaram mapinha novo, Paris também. Esse daqui tá parecendo bastante o Resistance do MW3, que era em Paris também, né? Engraçado, mano, tem alguma coisa nela que faz parecer que eu tô usando resolução esticada. Sabe aqueles tryhard ferrado que usa resolução assim, pensando que vai melhorar em 1% a gameplay deles? Então, parece que eu tô jogando assim por algum motivo. Ela é meio de lado, né? Ó, esse daqui é o ADS. Ela tá bem mais lenta do que a do padrão, né? Só que tá sem acessório nenhum também, né? Ela tinha jogado um pouquinho pra liberar a mira, mas tá tudo bloqueado ainda. Durante o vídeo a gente vai vendo como vai ficando, mas tá dando bastante ruptura de pacote, hein? Calma, fi. Não, hitmarker não. Meu Deus, mano. Mó tirinho da hora o bagulho da hitmarker. Aí é doído, cara. Eu ainda tava pensando sobre isso, porque eu tô acertando só headshot, basicamente. O lobby tá mó paradão. Esse mapinha, ele é meio meh, né? Meio meh. Não sei se os caras... Ah, sei lá, velho. Acho que eu vou procurar uns mapas pequenos mesmo, assim eu consigo upar mais rápido, mano. Que tá... Eu tô ansioso, mano. Cara, ela tá parecendo ser legalzinha, hein? Tá interessante, mano. Olha o Neymar lá. Eu tô encontrando um cara a cada minuto aqui. Eu vou ter que mudar de mapa, não dá não. Acho que dá pra testar se ela mata com headshot, né? No Warzone. Só ir nas paradinhas aqui. Deixa eu pegar aqui, deixa três placas. Isso vai. Ih, mano. Eu acho que não mata não, hein? Não sei que esteja com alguma diferença aí. É. Não tá matando com tiro no Warzone não, mano. Tá aqui, né? Nos bots. Talvez os bots não estejam com multiplicador ligado, né? Porque tem essa ainda. Acho que eu vou puxar um mapas pequenos mesmo pra me upar ela mais rápido e ver como que ela fica com os attachments, né? Por que que tá com chip de Natal aqui, velho? Eu achei isso uma brisa, na moral. Eita. Nossa. Mano, ela tá gostosinha, cara. A velocidade de movimento é boa. O ADS vai melhorar um pouco mais, né? Ô, Groot, que fofinho. Eu acho que no geral, cara, como eu tinha falado, a Kar é a mais memorável, né? Do Warzone 1, véio. Não tem como. Era a arma mais quebrada de lá e ficou quebrada até o final, né? Ainda bufaram depois, véio. Bizarro o bagulho. Nossa, caiu no lobby dos sonhos aqui, velho. É um em cada ano, mano. Aproveita, mano. Aí não, aí deu hitmarker. Aí o cara me varou, aí. Nossa, fiz uma animação estranha pra caraca. Quer dizer, esse lobby não tá de Deus, né, mano? Só peguei os caras desprevenidos. Esquece, o lobby de Deus é só um mito, só. Nossa! É verdade. Só dei uma pequena sorte, mano. Os caras estão atacando tudo que eles têm. Calma, mano. Eu só brinquei, só. Eu não quis diminuir vocês, mano. Relaxa aí. Vai falar que o lobby tá fácil, que o bagulho já vira logo um inferno, velho. Pô, não foi colateral, isso aí tá de sacanagem, né? É stun como? Cantando. Caraca, velho. Esses caras tudo querendo destruir o streak. Meu Deus do céu. Caraca, esse lobby tá engraçado, tá? Vou tacar em mais um aqui, ó. Só de brincadeirinha, só. Ih, mano. Meu Deus. Quase atrapalhei a reunião dos caras ali, velho. Mano, na moral, ficar usando se intrigando na chip, já. Sacanagem. É muito roubado, hein? Esse streak aqui também é roubado da mina, mano.
Caraca, eu acho que eu dei uma farmada aqui, hein? Agora, fixe, agora dá até medo do lobby que vai cair aqui. É fogo, né, mano? Eu tenho jogado só X-Defante ultimamente, então... É tão bom jogar um game sem skill based, tá ligado? Você cai contra os caras bons, você cai contra os caras ruins, mas é uma experiência natural, sabe? Aqui não, aqui tu sabes... Se tu jogar bem na partida, na próxima você já vai cair contra os melhores do mundo, mano. Ah, finalmente liberei algumas coisas pra mirar mais rápido. Será que vai ficar melhorzinho? Como ele vem? Nossa, ainda peguei com o ladrão depois. Aí, ó, montei uma classezinha pra mirar mais rápido. Liberei, mano, liberei, sei lá, duas partidas e meia, velho. Aí, vamos ver como ela fica. Nossa, velho. Meu amigo. Fazendo, galerinha. Vocês estão dando mão dada, mano. Nossa, que tirinho. É, agora ela tá mais rapidinha. Aí sim. Nossa. Cara, eu senti que ia dar hitmarker ali. Eu nem dei quickscope, eu me parei pra mirar concentradinho no cara, porque eu senti ver a hitmarker vindo. Isso daí é experiência, né, mano? Olha, a velocidade dela fica assim, ó. Isso daqui é o ADS, ó. E o fire hit é esse daqui. Deixa eu testar, Juninho. Calma aí, fi. Eu já te mato, já. Os caras tão... Nossa. A hitmarker é doída, né? Caraca, velho, tá boa, viu? Ó! Rapidinha, mano. Ó, dá pra deixar sem coronha, mano. Só que fica bem ruim. Os contras são muito piores. Então, no geral, a classezinha do jeito que eu deixei tá bem melhor. Que... Olha isso. 30% a mais de contra resistência de recurso. Se o cara te der um tiro, você vai dar um backflip, mano. Então, no geral, esse daqui ainda dá mais, ó. Ele dá mais benefício pra mira, né? Pra velocidade de mira do que eu sei em coronha. Então, é complicado, mano. São muitos contras. Mas é, a Karzinha tá de volta. Eu acho que talvez eu faça mais vídeos com ela. E tá boa, mano. Tá boa. Tem que ver no Warzone se vai estar dando hit kill ainda, mas... Fora isso, aqui no multiplayer tá muito boa, velho. Muito boa mesmo. Então é, até a próxima.